Em relação à prova no processo penal, é correto afirmar que as perguntas serão formuladas pelas partes diretamente à testemunha, não admitindo o juiz apenas aquelas que puderem induzir a resposta. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Gabarito Oficial da Banca, falso artigo 212. As perguntas serão formuladas pelas partes diretamente à testemunha, não admitindo o juiz aquelas que puderem induzir a resposta, não tiverem relação com a causa ou importarem na repetição de outra já respondida.